Tô um pouquinho atrasada. Eu atraso pra vocês poderem chegar na hora. Eu faço de propósito. Obrigada, Sapinho, por compartilhar. Acho que vou conectar a tela do celular na minha TV. Ah, você pode, eu não vou falar nada demais. Vou botar o chat pra cima, né? Eu esqueci. Te coloquei como moderadora. Eu vi! Só que na hora que eu vi, eu fui clicar, você não tava fazendo mais live. Daí vou poder assistir e arrumar o quarto. Eita, arrumando o quarto 7 horas da noite, isso aí não existe. A Ju tava fazendo live. Ela abriu uma live agora, se ela fez, eu não sei, porque foi muito rápido. Obrigada, Carol. Nossa, gente, tá muita informação. Nossa senhora. Mas tá certo, é esse o visual aqui que a gente quer mesmo. Boa noite. Esperar o pessoal entrar aí. Eu acho que não tiveram 10 desenhos. Tiveram. Vamos contar que teve uns 8. Sunflower tava lá? Tô querendo ver o desenho da galera. Eu também. Ah, não, não teve uns 8, não. 8 mais 3, eu acho. É, então, porque teve gente que mandou duas vezes. Aí tem que ver. Obrigada, Carol, pelo cafezinho. Lobo Biruta agradece. Eu devia ter colado esse Lobo Biruta aqui também, ó. Mas, nossa senhora, já tá. Olha ali, a bagunça. Tem um chat aqui, tem um treco aqui, tem esse maluco, esses. Oi, Natanael. Você ouviu o quê? Oi, a live não entregou. Ah, Vitor, sei lá, né? Mas que bom que você veio. Amei esse desenho. Que desenho? O que você fez? Ai. Obrigada pelo coração. Ainda não, Ana. Tô esperando o pessoal entrar, né? Porque se eu sou atrasada, vocês também. Mas sabe quem é o verdadeiro atrasado? O TikTok. Esse é o verdadeiro atrasado. Começou o quê? Ah, hoje a live é mostrando os desenhos de uma atividade que eu proponho a cada mês, entendeu? Aí o pessoal aí que assiste a live envia os desenhos deles e aí todo final de mês eu mostro. Vou terminar o quarto amanhã, então. Ah, eu tô esperando o pessoalzinho chegar só pra eles não perderem o começo e tal, né? Menina, eu fiquei atualizando o TikTok até aparecer lá. Ah, que bonitinho! Mas fica aí, daqui a pouco eu vou começar a mostrar os desenhos. Ó, o Vitor tá aí já. Oi, Queen. Sorvete com goiaba? Sou contra goiaba. Nosso papo de ontem à tarde? Ó, não vou ficar triste nem estressada, porque eu quero mudar, não quero ser xingada pelos. Alguém manda no Discord, por favor, porque o Sunflower, ele nunca chega na hora. Não, é, eu lembrei agora, Sapinho, só que eu não lembro o que a gente tava falando. Eu lembro da foto da sua cachorra, toda doida lá. Toda torta, virando um mortal sozinha. Tá, eu vou começar quando der. Ó, vou dar mais 5 minutinhos. 7h25 eu vou começar a mostrar os desenhos.
Hoje entrei na call do bate-papo, mas tu nem apareceu. Ah, não, é. Hoje eu não fiquei muito no computador, na verdade. Eu acordei, eu tomei café. Aí eu fiz live de manhã. Aí eu joguei um pouco de Genshin, porque tinha que fazer o evento. Pra quem entende de Genshin, consegui pegar o Scaramouche. Aí eu comi e dormi. Cara, sério. Eu tava vendo. Depois vocês veem o último vídeo que eu republiquei. Eu sou aquele ursinho carinhoso, tá? O Scara não veio pra você? Você tá no 50-50? Ou você tá no 100? Você já fez o evento todo? Oi, Sam. E aí eu acordei, fiquei mexendo no celular. E fazendo carinho na Lil. Isso, ó. Nossa, que dia podre, né? Que dia chato. Eu escrevi um monte de coisa do meu poder. Boa. Eita, não, você não conseguiu? Ué, escreve lá no, na mensagem do TikTok. Eu leio, uai. O quadro do Gengar que você tava falando. É, ele tá ali atrás. Vocês... Eu vou mostrar pra vocês. Eu vou postar no YouTube, mas eu vou deixar vocês ver primeiro. Suquinho de uva, sentado numa poltrona, bem afiozinho. Deixa eu botar mais de perto pra vocês verem. Não, garantido. Pit 20. Putz! Eu tive sorte que eu tava no 50-50. Eu tinha acabado de pegar o Alreita, que eu nem queria na realidade. Carol, quando você estiver avaliando, se eu disser esse não cacau show, é porque meu. Ah, ok. Exclusivo. Carol, quantos T5 você tem? Eu tenho. Vou falar os que eu tenho, porque eu não sei a quantidade assim. Obrigada, Lucas. Demorou 3 dias. De uma pessoa que pegou no 83. Mano. Nossa, cara. Ai, quem foi? O Cave, eu só consegui pegar essa porcaria depois que eu já tinha pego. E ele nem ia ter 5. Depois que eu tinha pego todos os bonecos possíveis. Você não entendeu a referência do Cacau Show? Entendi, porque Carol Cacau. Cacau Show. Estilosa. Fiquei com preguiça de botar outra blusa. Botei por cima. Carol tá pálida. Ah, mas depende. Eu posso não ficar pálida. Na verdade, eu sou pálida assim mesmo. Tava falando hoje, na live de hoje, que parece que eu tô doente, credo. Uma palidez. Pronto aí, ó. Agora tô mais morena. Menos branca, na realidade, né? Cacau, você fez live hoje de manhã? Fiz, aí eu fiz um desenhozinho. Ó, eu tenho. Como é que eu vou falar? Como é que eu vou lembrar? Eu tenho a Rutal, a Kokomi, o Tainari, o Alreita, a Mona, a Katin. Oi, Arthur! Você fez live hoje de manhã? Eu fiz. Depois eu mostro o desenho. Eu não vou esquecer de ler. Eu tenho o Zong. Oi, Manu. Eu tô tentando lembrar. Eu tenho mais, calma aí. Só que eu não lembro. Ah, agora eu tenho o Andarilho. Eu não tenho tantos, não, viu? Meus amigos têm mais. Por quê? Porque eu já tirei a Mona 3 vezes. Pronto, fui no privado e enviei as coisas que eu tinha escrevido. Boa!
Me senti humilhado pela Carol. Ah, mas é que eu jogo basicamente desde o começo. E antes eu fiquei um ano no hype jogando muito. Entendeu? Eu jogo desde 2020. Faz 3 anos já. Gostou? Gostou, Sam? Oi, Pedro. Carol tem amigos? Tenho dois. Ah, que bonitinha! Eu tenho três, então. Carol é assombrada pela Mona. Assombrada pela Mona. Pintei, mano, mas não dá pra ver, tá ligado? Passa a lanterna aí, por favor. Não tá funcionando, você acredita? Ó. Oh. Cara, não dá pra perceber. Assim. Tem uns reflexos roxos, tá ligado? Pessoalmente, não É, então, pessoalmente dá pra ver os reflexos roxos, mas desse jeito só parece que meu cabelo tá preto. Enfim, como sempre. Deu tempo, então vamos começar. Ah, minha avó se emocionou. Ah, que bom, Victor, que fofo. Eu tava com ela, mas acho que já tá todo mundo aqui, enfim. Ah, deixa eu mostrar o desenho que eu fiz hoje de manhã, né? Porque hoje de manhã eu fiz live. Eu fiz esse desenho aqui, ó. Na verdade, pintei de Marsala. Aqui, ó, a raiz do meu cabelo, ó. Ainda não saiu, não consegui tirar tudo. E eu lavei o cabelo 4 vezes, então. Obrigada. Caramba, você sabia quando. Ah, obrigada, mano. Achei tão bonitinho que você me marcou nesse vídeo. Enfim, né? Bora começar. O tema dessa quinta atividade, não concurso, eu falo que não é um concurso porque vocês não ganham nada. Inclusive, as pessoas que ganharam o último concurso, eu esqueci de colocar vocês. Vocês que ganharam o top 3 lá no meu fixado. Eu não lembro quem foi o top 3, eu tenho que assistir e reassistir o vídeo, mas eu vou compensar vocês, tá? Eu vou deixar os dois vídeos fixados, tanto o de junho quanto o desse mês. Ganhamos seus elogios? Ah! Que isso, Lucas? Se inscreve aí, pô. Enfim. Aí o tema desse mês é assim. Se você fosse um vilão e o seu pior medo fosse seu superpoder, que superpoder você teria? Então a ideia era você se desenhar como um vilão, ter o seu medo como superpoder, um ou mais medos, e ter um fundo de cidade. Ou pelo menos elementos que lembrassem cidade e tudo mais. Eu esqueci, ah, tô chorando. Ah, André, mas tudo bem, vai ter o do próximo mês. E é isso, vamos começar, né? Eu sempre começo com o meu. Ivo, eu falo pra vocês verem o vídeo. Mas sempre tem alguém que não lê. Mas vamos lá. Carol, e minha irmã que me chamou de peso morto? Ah, manda sua irmã se lascar, vai. Na moral. Chega lá e fala, ah, minha filha, vai procurar o que fazer. Dá licença. Bicha chata. Insuportável. Tá, vou começar com o meu desenho. Mas primeiro eu vou falar do meu medo. Eu coloquei dois medos meus. Eu tô estranha por quê? Pareço mais jovem? Eita, pô. Poxa, uou! Me censurei, me autocensurei, calma. E agora? Não, é só o monitor que coisou. Tá mal encaixado. Melhorou? Eu pareço mais velho agora? Hã? É, era melhor, mas sei lá, tá achando estranho. Eita, como a véia tá brava. Eu não tô brava não, pô. Ah não, é verdade. Eu falei um negócio meio.
da hora, Lari. Agora tá certo? Enfim. Vou ligar de novo, porque senão fica muito escuro. Fica mó ruim, nem eu consigo ver direito o que eu tô fazendo. Enfim. O meu medo, os dois medos que eu coloquei foi claustrofobia, que é o medo de lugares apertados, de ficar preso em algum lugar que você não consegue sair. E megalofobia, que é o medo de coisas gigantescas, tipo, sei lá, um meteoro, ou aquele filme dos Eternos. Eu morro de medo daquele filme. Aquele filme pra mim é um filme de terror. Nossa, detesto. Que é Skrull? É uma caveira do Piratas do Caribe? Falaram que você parece ser legal. Então eu vou mostrar. Tchan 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 tchan. Esse aqui é meu desenho. É como se eu estivesse olhando para baixo e, como eu tenho medo de coisas gigantes, o meu super poder é ficar gigante por algum tempo. E eu consigo colocar as coisas presas nesses cubículos, sabe? Tipo, meio que apertar até destruir. Essa é a ideia. Vou mostrar aqui mais de perto. Coloquei uma roupinha roxa. Fiz o meu cabelinho na cor que era pra ele ficar, que não ficou. Fiz aqui uns prédiozinhos destruídos, que eu tô pisando em tudo, pegando um carro, umas pessoas, tal. E meu poder tem meio que essa coisinha roxa, e meio que tá tudo envolvido nele, que nem aquele lá da Ravenna, tá ligado? E parece uma cena de quadrinho, né? Só que esse treco aqui borrou tudo e eu tive que sair colando um monte de adesivo nos lados da folha para não ficar horrível. Mas é isso, esse é meu super poder. Esse aqui é meu desenho. Ai! Ah, porque era pra ficar mais ou menos dessa cor meu cabelo, com a tinta. Mas como meu cabelo era escuro e a tinta também era escura, acabou parecendo que tá preto. Mas na verdade tá com um tom de roxo. Muito escuro. Muito obrigada! Enfim, né? Agora vou mostrar o desenho de vocês. Deixa eu organizar aqui a tela. Arroxeado. É um preto arroxeado. Aqui. Tô aqui com meus amigos, né? Esse aqui é o Logix, aqui na minha extrema direita. Esquerda pra vocês, sei lá. E o Lobo Biruta. Eu vou deixar, Ana, eu vou deixar. Eu vou ser misericordiosa dessa vez. Ai, tá por cima deles. Coitados. O primeiro deve ser. Ah, deve ser, né? O sapinho, ele manda na velocidade da luz. Aí, já travou. Eu tenho que aumentar os comentários, acho que tá muito pequeno. Pera aí. Pera aí, pô, tô com probleminhas técnicos, tá travando aqui. Aí, ó. Pede pros ricos que vocês conhecerem aí pra me doar um Pix pra comprar um computador mais potente. Sabe um apelido pra Ana? Anya. Nossa, mano, que ódio!
Só tem duas coisas abertas e tá essa travação sem vergonha aqui. É sempre um teste de paciência, cara. Nossa. TikTok fez um programa muito pesado. Obrigada pelo café. Mano, não é possível, sério. Ué, meu mouse. Não, não é meu mouse, não é possível. Cara, de verdade. Ai, que coisa irritante. Eu não consigo fazer nada. Se eu não mudar as coisas de lugar, vocês não vão conseguir enxergar. Tá ligado? Tá tudo travado. Não consigo clicar nas coisas. Só consigo clicar em fechar a live. Olha só como é engraçado. Ah, não. Não pode ser. Nossa, vocês têm que ter paciência, viu? Haja. Consegui aumentar o chat. Quem quiser ir no banheiro, o momento é agora. Ah, se bem que vocês podem levar o celular junto, né? Cara, sabe de quem é a culpa? Da Vivo. Eu vou culpar a Vivo. Porque a internet deles está horrorosa. Nossa, sério. Nossa, sério, cara. Minha vontade é ligar lá. Mas eu não posso, porque eu não sou titular. Porque eu já tô por aqui dessa situação dessa internet.
Gente, vamos fazer o seguinte. Deixa eu desligar aqui a live rapidão enquanto eu conserto essa parte. E aí eu volto, porque, mano, não tá dando, olha isso. Olha. Uma coisa tão simples. Nossa senhora. Não. Uhum. Não. Guarda-roupa. Aff, voltou, gente. Essa palhaçada. Cara, vocês acreditam que o TikTok me inventa de atualizar no meio do caminho? Mano, ah, é uma palhaçada. Cara, não tem. Travou tudo. Aí eu falei assim: não, eu vou fechar e vou abrir. E o TikTok me começa a atualizar. Oh, meu Deus do céu! Oh, pelo menos voltou, né? Enfim, voltou. Cara, é a internet. Mano, de verdade, se meu pai não trocar essa internet, eu vou chorar. Eu vou ter que chorar. Oi, Gabi. Porque não vai ter jeito. Eu vou ter que me humilhar, mano. É concurso? Qual foi o tema? O tema desse concurso... Eu vou ter que chorar, porque eu já implorei pra trocar de internet. Nossa senhora, Ju. Enfim, o tema desse concurso era... Ah, nem sei o que eu tô falando mais, na moral. É, era fazer um vilão que tinha que ser você com o seu medo como superpoder. Oi, Bruno. Pronto, agora tá tudo certo. Tá tudo ajustado. Deixa eu me Alguém sabe como eu arrumo isso pra aparecer tudo? Que eu não lembro. Deixa eu ver aqui. Oi, RT, tudo bem? Nossa, tava tudo... Mas sabe... Tá velhinho, ele tem uns 8 ou 9 anos, sei lá. Já tá meio passado, já. Eita, a qualidade horrorosa aqui agora, hein? Gostaram?
tá ruim ainda, mas melhor. Melhor deixar assim mesmo. Só vou me diminuir um pouco. Obrigada, Gabs, pelo presente. Ah, esse programa do TikTok só me faz passar raiva. Com ódio dessa porcaria aqui. Pronto. Pronto. Arrumei. Vamos ver os desenhos agora. Meu Deus do céu. Gente do céu. Que isso? É pra ficar estressado? Bora. Peraí, deixa eu pegar vocês aqui, que senão eu não consigo ler. Ué, cadê o chat? Ah, tá aqui. Bora lá, bora lá. Ah, não tirei foto com o Luli. Ó, vou ler as regras aqui rapidinho. É necessário desenhar você mesmo como um super vilão ou super vilã. Desenhar um medo seu como seu super poder. O personagem deve estar desenhado de corpo inteiro. Pode ser colorido ou em preto e branco. O cenário atrás do seu personagem deve ser de cidade. São as regras. Ô sapinho, você mandou dois? Ah, tá. Pronto. Pronto, aqui o arroba do sapinho. Tá aparecendo aí direitinho pra vocês? Qual o seu superpoder? 1. Os medos que eu escolhi são os seguintes medos. O do escuro e o de palhaço. Tenho até hoje, não julguem. Os poderes deles são de criar portais para a escuridão, se teleportar, risadas maléficas de incomodar o oponente e o de ficar intangível como uma sombra. Bem bizarro. Me esforcei nesse. Eu fiquei de 2 a 3 horas fazendo esse desenho. Tomara que gostem. Tá, bora lá. Oh! Ganhou um tanquinho! Cara, eu gostei do fundo, achei da hora, hein? Botou um narico de palhaço. Tenho medo de descobrirem meus segredos. Oxi. Oh, o Jaco aqui ficou maneiro, hein? Eita! Arrasou. Falou que o medo era... O medo não... A habilidade era de criar portais, né? Deixa eu ver aqui de novo, que eu esqueci. É isso mesmo. É porque realmente parece um portal, então... Uau! É isso aí, sapinho. A risada. Você viu a trend do palhaço, sapinho? Tem que ver lá, hein? Bora pro próximo. Mó legal ficar no escuro no meio do mato escutando risada. Legal, não sei não, hein? Enfim. Ó, o do Koala. Agora o do Koala. Ai, que medo de ser imortal, soltar raio pelo olho e ser super forte. O arrobinha do Koala. Oi, tudo bem? Fiz 2 desenhos, não muito diferentes um do outro, porque só muda uma coisa. É esse o Koala, é o próximo? Ah, é o segundo? Tá. Ah não, pera, você botou 2 em 1, né? Ah, tá, tá. Fiz 2 desenhos não muito diferentes um do outro, porque só mudou uma coisa. Fiz algo bem pessoal que nunca contei pra ninguém. O meu maior medo é... Medo das pessoas me julgarem. O poder... Relacionado a esse medo... Nossa, que isso? Fiquei... Pareceu Felca agora. O poder relacionado a esse medo faz com que todos se virem contra aquela pessoa que foi amaldiçoada. Tornando-se uma espécie de exército contra tal pessoa. Já o outro medo é o de morrer dormindo. Esse poder... Eu tô rindo, mas não é engraçado, tá?
Esse poder faz com que a pessoa entre em um coma. Ai, que horror! Ai, agora eu vou ficar com medo. Há somente um jeito de combater ambos os poderes: a amizade e amor verdadeiro. O nome do vilão é Koala Venenoso. Bem claro que não gostei do nome, mas tô sem ideia. Ai, Koala, você quer traumatizar a gente? Ai, tô rindo de desespero. Oi, Emi. Tchau. Mas obrigada por dar uma passadinha. Eita, Ju. Ah, mano, Koala, seus desenhos estão ficando muito, muito legais, de verdade. Mano, ficou muito legal. Ó. Você escolheu o mesmo esquema de cores que eu escolhi pro meu. Muito fofo. O salão do Bruno, o teatro do João, bar do João. É o teatro de quem? Da? Não, é o teatro da? De quem? Eu? Meu? Dança da Ju? Dança? Companhia de Dança da Ju. Ai, que legal! Ah, nossa, achei muito fofo. Eu acho que ele tá desenhando. Ele tá fazendo os desenhos dele com simetria, sabe? Tipo, usando aquela ferramenta de simetria. Tô falando o que eu acho, não tenho certeza se é isso ou não. Mas estão ficando muito legais. Oi, Tom! Faz tempo mesmo, né? Você sumiu. Não gosta mais de mim. É, tem o sapinho apartamento. O sapinho tem um apartamento. Eu não sei o que é aqui. Talvez seja Teatro da Carolis. Mas eu não tenho certeza. Enfim, né? Bora pro próximo. Vamos ver o outro só por curiosidade. Tchau, RT. Nossa, mano, ele chamou uma mascarona de koala antes. A máscara de koala ficou legal, mas fiquei meio com medo. Ah, não sei, Sunflower. Acho que ele não tem interesse em ver, não. Meu maior medo é morrer, então eu fiz como se eu fosse. Ah. Bora lá. Do Koala de novo? Ana. O arroba da Ana. Ana que não está aqui. Ou tá? Ah, não, tá sim. Mano, você conseguiu mandar, pô. Pra que que você fez o coisa do. Ou esse desenho não vale? Ah, esse não? Então beleza. Então bora pro próximo. Sunflower do Grau. O arroba do Sun. Bem, eu tenho o poder de invocar esses seres malignos com sorrisos macabros e usar a meu favor. Na cena, por exemplo, estou indo atrás de uma vítima no apartamento dela. Veja como no desenho estou olhando fixamente para algo com um sorriso maligno no rosto. Eu achei essa descrição engraçada. Bora. Que negócio é de Nezu fofinha? Ave Maria, tá macabro mesmo, hein? Olha lá. Tá parecendo cena daqueles jogos de RPG Maker. Ficou da hora, Sam. Nossa, fiquei até com medo. Sai fora, desenho amaldiçoado do caramba. É verdade, você não botou seu medo. Qual que é seu medo?
Boa, Queens, você fez uma pergunta importante. Seu medo é de gente psicopata? Deixa eu ler de novo o seu. Eu tenho o poder de invocar esses seres malignos com sorrisos macabros. Ah, provavelmente esse é o teu medo, né? Ah, todo mundo tem medo disso, mas não deixa de ser um medo seu, né? É que nem aranha. Tô, acho que todo mundo aí, a maioria do chat podia ter feito um desenho com aranha, porque. Enfim. Vamos lá. Desenho da Manu. O arrobinha da Manu. Meu superpoder é como se fossem almas que assombram as pessoas e correm atrás delas. Se essa alma pegar a pessoa será amaldiçoada. Olha, vocês dois pensaram parecido, hein? Eu escolhi esse poder pois tenho muito medo do escuro e de almas. E eu imagino que no escuro há almas, espíritos e essas coisas. Então resolvi fazer meu desenho sobre isso. Espero que vocês gostem do meu desenho. Beijos da Manu. Ah, fofinha, beijos da Manu. Ó, a caveirinha dela, um demoninho. Ah, que bonitinho! Oi, indiano, tudo bom? Ai. Ah. Os bichos aqui correndo atrás das crianças, ó. A criança usando bengala aqui e o bicho correndo atrás dela. A cara achando um demônio fofo. Ah, ficou muito fofinho. Oh, que isso? Que isso? Não quero comentar nada, não. Muito bom. Ah, sua carinha de má. Ai, olha seu narizinho. Nariguinho. Ah, oh. Muito fofo. O próximo. O Lucas V0304. Vamos lá pro desenho, né? Oi, carinha de choro. Tô brincando, eu vou ler. O do Lucas eu não li da última vez. Oi, Carol. Oi, pessoa. Acho que é pessoal. O meu vilão foi baseado em um dos meus maiores medos, o futuro. Algo tão incerto que chega a me dar ansiedade. Exército, morte, família, velhice e mais. Mas nesse desenho, eu usei como base eu e o meu personagem, misturando com elementos que remetessem ao futuro e controle de tempo. Tu lembra quem eu sou, né? Depende. Qual que é seu nome? Uau, Lucas! Ah, é, Plantinha. Ô, Plantinha, você mudou de nome aí, eu esqueci, pô. Caraca, Lucas, olha, olha. Tem até textura. Realmente, parece mais um super-herói. Mas o super-vilão não precisa aparecer do mal, né?
Até porque se ele não parecer do mal, é o jeito mais, né? Fácil de enganar as pessoas. O relógio. Ah, 1h45. Isso aqui é, sei lá, não sei ler esse relógio aí não. É 10 horas e 40, 35 minutos. 10h35. Nunca ouvi não, Sam. Mano, ficou muito top. Vai chorar por quê, Ju? Que isso? Ah, com a máscara. Da hora, pô. Futurista, futurista. Arrasou. Caraca. Muito bom. De noite, de dia, passagem do tempo, né? Nossa, Lucas. Fui humilhada na minha própria live. Vamos. Rian. O Rian com um narizinho de porco. O arroba do Rian. Carol Leia. Não que eu tenha medo do tempo, mas o tempo é uma coisa que me assusta. Olha vocês dois também! Não que eu tenha medo do tempo, mas o tempo é uma coisa que me assusta bastante. Principalmente quando eu lembro de alguns traumas do passado e como meu presente pode afetar meu futuro. Então, meu poder é algo que atinge tanto o físico quanto o psicológico. E o tempo é o vilão de muita gente. Fiz um desenho simples, pois minha mão tava doendo muito, mas não deixei de participar. Obrigada, Ria. Deu do Rian. Meu medo era algo sobre o tempo também. Que gracinha! Oh. Que fofinho! Olha o K-popinho, o Rian. O Rian é K-popinho. Pois é, né? E ele desenha com o dedo no celular. Nossa, é um absurdo isso. Ó, em cima de uma ampulheta. Tal, tal, tal. Parece o Jungkook do BTS. Ai, parece mesmo. Cara, mas ficou muito da hora. Ria, me ensina a desenhar. Nossa. Tô precisando de umas aulas. Mano. Arrasou, Rian. Oi, coreana. E toda live você fala isso. Pra você ver que eu não esqueço. Peça no celular. Tem gente que manda pro TikToks. Não, o meu. Deixa eu ver aqui. Mas vocês sabem, né? Que quem mandou pelo TikTok tem a desvantagem de eu mostrar pela tela do celular. Porque. Vocês viram a travação que deu agora há pouco? Pelo amor de Deus. A música voltou agora. Eu nem lembrava que tinha música nessa live. Ave Maria. Vamos ver aqui. Vamos ver o da Ana. Deixa eu aumentar o brilho do meu celular, né? O João não me permitiria ensinar. Cara, olha o meu. Por que vocês enviam pelo TikTok? O povo não consegue nunca enviar pelo e-mail nem pelo Forms. Eu vou ter que fazer um tutorial e deixar esse tutorial no fixado. Ou deixar lá no link da bio, porque, tipo. Sei lá. O João não me permite ensinar, nem eu sei como eu faço quem me der ensinar. Eu quero ter aulas com o Rian. Enfim, né? Vamos lá. Deixa eu ver aqui a parte que tá mais perto do da Ana. O da Ana, ela disse que o medo dela é morrer, então ela fez, tipo, um lance meio céu e inferno acontecendo. Pera aí.
Putz, vai ficar difícil, hein? Calma aí. Esse aqui é o desenho da... Nossa senhora, tô fazendo um malabarismo. Aqui é o melhor lugar pra mostrar. Ficou muito bonito. O cabelo ficou muito top. Nossa, de verdade. Ficou mó esvoaçantezão, assim. A perna dela tá toda queimada. Não sei se vocês conseguem ver. Aí ela tá apontando pra cima e pra baixo. Tipo, acho que meio que... A perna aqui, ó. Não dá pra mostrar direito assim, infelizmente. Por isso que eu peço pra vocês mandarem pelo e-mail e tal. Mas ela tá apontando pra cima e pra baixo. E a perna dela tá queimada já, uma delas. Tá bem desenho. É aqueles desenhos. É a vibe daqueles desenhos de quando você acordava de manhã e ia assistir lá na Record os desenhos bíblicos. Muito da hora. É isso. Arrasou, Ana. Vou republicar seu desenho, tá? Vamos ver o próximo. O Vitor. Meu medo. Esse é o desenho do Vitor, tá? Meu medo é escuro, então meu personagem tem poder de fazer os outros dormirem. Estrelas cortantes, névoa e mais inspirações. E as inspirações dele foi. Foi em alguma coisa de cookie, alguma coisa de FNAF. Moon cookie? Moon FNAF? Oi, Gustavo. Se você tiver uma luta boa com ele, você vai ganhar um sono bom. Mas se não, um pesadelo. Esse aqui é o do Victor. Nossa, o do Victor tem o fundo branco. Nossa senhora. Fica difícil, hein? Esse aqui é o do Victor, ó. Ah, eu reparei que era o Sam e o mundo do Security Breach agora. Na hora que ele falou FNAF, só que ele falou Moon Cookie. Aí eu fiquei, Cookie? Que Cookie? Não sei. Oh, meu Deus! Enfim. Ficou muito fofinho. Ele soltando o poderzinho pela mão. Ai, vocês não vão conseguir ver, mas ele solta um poderzinho pela mão muito bonitinho. Eu gostei tanto da roupa. Nossa, queria ter um pijama assim. Achei muito fofo. E ele tem dente de tubarão, ele tem uns dentes tipo afiadaço assim. É, não dá pra ver, é porque o desenho tem o fundo branco, aí fica mó. Fica mó complicado. Mas é muito fofinho. Eu gostei do detalhe dos trequinhos na perna. Ah, depois eu mando. Não, eu vou republicar. Se vocês quiserem ver os desenhos, vai lá no meu TikTok que quando posto assim no TikTok eu republico. Era pra ter mais uma pessoa que me mandou, né? Mas. Eu acho que a pessoa não mandou, não. Seja emo? Enfim. E tem um desenho especial. Tem um desenho especial que a minha prima. Oi, Cami! Que a minha prima. Tô gravando pro YouTube? Você acredita que eu esqueci? Mas depois eu pego a live e boto no YouTube, mas tô. Enfim, a minha prima, ela ficou sabendo que ia ter essa atividade e tal, e ela quis fazer um desenho também. Então,
Eu vou mostrar o desenho dela, que ela fez. Olha, ficou todo xoxo com a teia, porque eu tive menos de 1 hora pra fazer. Eu vou deixar ela mesma explicar o próprio desenho, peraí. Então, eu tive menos de 1 hora pra fazer e não ficou tão bom, né? Ficou meio xoxo, meu capenga todo torto. Mas eu tenho muito medo do que tem no escuro, tipo espírito, assombração, essas coisas. Então, meio que meu poder é esse: eu consigo criar qualquer tipo de possessor, qualquer tipo de espírito, qualquer coisa. Aí eu fiz aqui, tipo, uma representação, representando que eu tenho espíritos que eu coloquei dentro das casas e tal. É isso. E desenho dela. Que vergonha! Tcharam! Desenho dela. Ela fez uma roupinha que realmente parece que é do Naruto. Eu nem assisti Naruto praticamente. É a roupinha da Sarada. Como se você fosse a filha da Sakura. Aí ela fez os espíritos aqui saindo da mão, Deus me livre. E não me dera, por favor. Aí aqui, ó, ela fez tipo assim, as casas sendo meio que infestadas por esses bichos, tá ligado? Aí ela disse que onde tem essas coisas saindo é porque a casa tá, sei lá, tá possuída aí. Aí ela fez um corsezinho, um detalhe na roupa, um botão, ó. Arrasou na bota. E fez o azulzinho do cabelo dela. Ah, ficou muito da hora esse desenho. Mano, tem potencial, tem que desenhar mais, né? Né? E é isso aí o desenho dela. O chorumezinho escorrendo das calças. Ai, caramba. Eu também gostei. Ah, ficou uma da hora. A caveirinha. Que bonitinho. E é isso. Acho que eu mostrei todos os desenhos já. Eu tenho um top 3 na minha cabeça. Eu tenho um top 3 e um. Acabou. Todo mundo que tá aí viu o meu já, né? Acho que todo mundo tava no começo da live, então não preciso mostrar de novo. Mas eu tenho uma ideia de top 3 na minha cabeça. E eu só preciso estruturar aqui. Deixa eu dar uma revisitada nos desenhos, rapidão. Seu desenho ficou muito top, Lucas. Nossa, ficou muito, muito bom. Tá maluco? Que negócio. Vou comprar, vou comer. Arrasou, sapinho. Eu sou top 1, já ganhei pódio. Eu já ganhei pódio justo, não comprado. Tô procurando os desenhos, tá? Só pra dar uma outra olhada. Ah, tá. Eu não tô mostrando pra vocês porque eu só quero dar uma revisitadinha aqui, tá? E eu quero falar que o outro desenho da Ana também tava top, viu? Tava da hora. Enfim. Oh, meu Deus do céu, eu tô perdida aqui. Calma aí, deixa eu ver um por um, porque eu não tô.
Não tô conseguindo achar os desenhos, tô voltando nos mesmos. Tô olhando pra trás por quê? Quê? Você olhando pra trás aí, tá... o quê? Não, estou pensando em pegar minha bolsa pra jogar minhas roupas pra tomar banho depois. Oxi, fica olhando pra trás aí. Oxi, tá fugindo de alguém, é? Ave Maria! Calma aí. Sapinho! Eu acabei de descobrir que eu conheço sua mãe? Não conheço na vida real, mas... enfim... dá um oi pra sua mãe pra mim, tá? Fala que ela é muito educada, muito legal. Enfim. Deixa eu abrir aqui. Gente, eu tô desorientada, calma aí. Que isso, Ju? Pelo amor de Deus, tá achando que eu sou quem? Tá achando que eu sou maluca? Depois eu te falo, sapinho. Descobri seu segredo, conheço sua família, só não conheço seu pai. Ah. Cara, eu tenho meu top 3. E tenho o top bônus, tá? Enfim. Vamos lá. Vamos começar pelo top 3. Indo do 3 pro 2 pro 1. Não, eu vou fazer do 3 pro 1 pro 2. Porque eu acho mais legal. E qual é o nome dela? Você quer que eu fale mesmo em live? Vai ficar no YouTube, hein? O nome de sua mãe. E o top bônus. Então vamos lá. No top 3, a gente tem... no top 3 a gente tem a Manu. Por mais que ela tenha feito desenho na roça, tenha feito em preto e branco, eu gostei e ela conseguiu passar a ideia dela. Ela fez os poderzinhos, ela fez a roupinha dela de vilão, que ficou muito bonitinha. Ela fez os bichos aí do mal aí, correndo atrás de criancinha. Que é como tem que ser. Mentira, pelo amor de Deus. Não se mexe com criança, não. Viu? Não se mexe com criança. Criança a gente protege. E aí ficou aí a Manu no terceiro. Muito... oh, achei tão bonitinho. Ai, que fofinha. Gostei muito desse desenho. Por mais que ele não seja assustador. Eu nunca disse que o desenho do vilão tinha que ser assustador, né? Enfim. Então achei muito fofo. Muito fofo. Gostei do poder. Gostei do desenho. Parabéns, Manu. Acho que a Manu nem tá mais aí. Mas enfim, depois ela vê no YouTube, né? Agora, eu quero pular direto pro top 1. Porque fica mais interessante saber quem é o top 2 depois de saber quem é o top 1, né? Então assim, o top 1... deixa eu esconder aqui de novo. Tá assim? Ah, então ela tá aí, gente, ó. O top 1. Deixa eu dar uma olhada aqui de novo. O top 1 talvez seja inesperado. Mas é que assim... o top 1 foi tipo um top... um top, ó. Foi um tapa na cara, tá ligado? Porque na hora que você vê, você fica tipo... meu Deus. Meu Deus do céu. Viu? Que desenho amaldiçoado. Então o top 1 é do Sunflower. Sunflower, que desenhou o desenho mais tenebroso que eu já vi nessa live.
Meu Deus do céu, acho que qualquer um teria medo disso. Parabéns, vilão, tá? Eu teria muito medo de você. Gente, que é isso, sério? Nossa, meu Deus. E essa foto aqui ficou bem melhor que a outra. Porque tá muito mais. Nossa, olha isso, você escalando parede com essas sombras aí, esse treco. Deus me livre. Nossa. Parabéns pelo desenho mais tenebroso da live. Muito bom. E eu gostei dos prédios, tá? Os prédios ficaram muito legal, a ambientação, tudo mais aí. Você arrasou. Muito bom. Macabríssimo. E agora o top 2. Ave Maria. O top 2. Deixa eu ver aqui. Vocês vão concordar comigo que esse desenho merecia o top 1 também. Só que o desenho do Sam ficou muito tenebroso e, tipo, entra mais na. De vilão. Ah, se deu pra ver, então vocês já sabem quem é. Lucas, parabéns, top 2 na sua primeira atividade. Sua primeira não, sua segunda atividade. Seu desenho ficou muito top. E, tipo, mano, podia muito ser o top 1. Mas o do Sam realmente me espantou pela. Parece uma creepypasta. Então, se ele já desenhou isso no desenho de super vilão, eu imagino o que que ele vai desenhar no desenho de Halloween, né? Aí é. Mas nossa, ficou muito da hora. Cara, sério. O desenho do Lucas tá, nossa, muito bonito. Os relógios também estão muito bonitos. O fundo tá muito bonito. Nossa, mano, sério. Arrasou, Lucas. E ainda. Nossa, arrasou. Não tem. Sabe? E. Desculpa, é a tossida. É pra vocês ficarem surdos. É do Henry Danger. E pra finalizar, com o top bônus. Por mais que ela não tenha cumprido o requisito de cidade no top bônus, vai ficar o desenho da Ana. Porque ele realmente ficou. Nossa, ficou, sei lá, tipo, é que nem o Bruno falou, ele ficou meio que bíblico assim. E. Oh, caramba! E tenebroso. Porque eu acho que realmente, por mais que a gente não fale, esse é um medo que é complicado, né? Onde você vai passar o resto da sua eternidade? Ai, que horror! Mas é isso, e o desenho ficou muito bom. Ela tem asa, o desenho tá bonito, a personagem tá bonito, o cabelo tá bonito, o fundo tá bonito. Tem o detalhe da perna queimada, o dedo pra cima e pra baixo. Não entra! E então ficou, tipo, muito legal. Eu também vi sem querer, mas eu esqueci rápido. Então ficou muito bom. Parabéns, Ana. E pro Bruno, que não viu meu desenho, vou mostrar aqui rapidinho pra ele não ter que ficar vendo o vídeo no YouTube depois, porque, pelo amor de Deus, coitado. Meu desenho é esse aqui, Bruno. Sou eu gigante com megalofobia e claustrofobia. E é isso. Esses foram os desenhos desse mês. E eu vou começar a fazer diferente.
É, em vez de esperar uma semana para falar o tema, eu vou inventar o tema agora, porque eu pensei por cima no tema, mas eu não. Tipo assim, eu vou falar por cima o tema, e aí depois eu coloco as regras. Então, tipo assim, eu vou falar o tema, mas já não vai desenhando que nem doido, porque senão, às vezes, o seu desenho não fica nas regras que eu colocar depois. E aí, né? Não que você vai ter perdido tempo, porque você vai ter aprendido no desenho, mas dá uma calma, uma acalmada aí, tá ligado? Então, vamos ver. Eu andei pensando. Deixa eu só pensar mais um pouco aqui, porque eu não estruturei direito a ideia. Eu vou fazer essa pelo Bruno, que ele queria muito que fosse folclore. Então, assim, você tem que inventar uma criatura protetora da floresta. Você tem que inventar uma criatura folclórica. E essa criatura, agora vocês não vão gostar, tem que misturar três animais diferentes, tá? Então, assim, não desenhe seres humanos, tá ligado? Dessa vez não vale ser humano. Você não vai desenhar pessoa, não vai desenhar braço, não vai desenhar perna. Você vai misturar três animais diferentes e fazer uma criatura. Sim, é obrigatório. Então, assim, você tem que inventar também. Já vamos aumentar aí. Vou dar uma de professora de português. Você tem que inventar uma história folclórica para essa criatura. Da onde ela surgiu? Talvez não da onde ela surgiu, porque, tipo assim, da onde surgiu o Saci Pererê? Não sei, ele é uma entidade que surgiu aí, né? Então, você tem que ter uma história, tipo assim, ah, o que que sua criatura faz? Qual que é o lance dela? Não pode ter nenhuma característica humana. Eu não quero humanidade na sua criatura, tá ligado? Não é pra ter braço, não é pra ter perna. Se for ter, tem que ter pata, entendeu? É parecido com o Guardião da Floresta, mas a maioria dos guardiões de vocês foram seres humanos. Dessa vez o ser humano tá bloqueado. Vocês têm que misturar três animais. Quais animais? O animal que você tiver na cuca aí, você vai fazer. É difícil, mas é interessante. E dessa vez tem referências, né? Vocês podem procurar referência de qualquer bicho aí. Mas, por favor, façam coisas que têm sentido, tá? Tipo assim, ah, na floresta amazônica não tem lobo, tá? Então vocês não me metem um lobo no meio, dá uma pesquisada de que animais tem nesses tipos de floresta. E é isso. Ó, o bicho não precisa ficar de quatro, tá? Tem muitos animais que andam em duas patas, são bípedes, então, tipo assim. Tá ligado? Não sei, Lucas, se for sua religião aí. Ah, gente, vocês têm tempo de aprender, né? Até o próximo dia 29 dá tempo de desenhar alguns bichos, né? Mas, tipo assim. Acho que eu vou fazer, tipo assim, escolha um bioma brasileiro e façam uma lenda folclórica com uma criatura para esse bioma. Então façam animais que existam naquele bioma. Não me vem com urso polar, com. Nossa, sei lá, urso pardo, tigre, porque esses animais não tem no Brasil. Então não faz nem sentido esses animais serem lendas folclóricas brasileiras, tá? Então, assim, vai ser trabalhoso, mas vai ser divertido. Não tem, não. No zoológico não conta. Na vida real é outra coisa. Bioma é tipo cerrado, pampa, pipipipopopô. Depois eu passo um vídeo explicando. Vou fazer todo o trololó. O bicho pode ficar em pé? Pode, ué. Periquito fica em pé, coruja fica em pé. Eles têm duas patas. São bípedes. Não precisa ser, sei lá, uma vaca que fica com quatro patas no chão, tá ligado? Você vai misturar os bichos, então. E é, eu não tô vendo a anatomia de bicho, não, gente. A última coisa que eu sei é isso. Então, só tem que
ser criativo, que nem eu disse. Às vezes eu não escolho o desenho pela dificuldade técnica dele. Eu escolho pela criatividade, pelo potencial, tá ligado? Pode fazer tipo uma parte de um bicho gigante? Pode, o tamanho não importa, só tem que ter as partes dos bichos. Mas aí, segunda-feira, terça, provavelmente, eu já posto pra vocês as regras e tudo mais. Vou postar as regras direitinho, porque eu não pensei direito ainda, mas o tema base é esse, então vocês podem ir pensando um pouco, mas não façam o desenho já, tá? Porque ainda não tem as regras. E é isso, né? Obrigada pela participação de vocês, gente. Obrigada por acompanhar a live, tá? Não pode ter nada de humano, sapinho, nada. E é isso. Tchau, gente. Obrigada pela participação. Tchauzinho pra minha prima. E boa noite. Até segunda. Não, o humano não é animal. O humano pensa. Tchau. Tchau. Agora é meia hora pra live desligar também, né? Mas vamos lá. Oh, meu Deus, é aquela parte lá que eu fico falando tchau, até Manu. Desligar. Tchau, sapinho. Tchau, Manu. Tchau.